Sou o pessoal do canal do Avião. Estamos mais uma vez aqui no aeroporto de Sorocaba, gravando para vocês em mais um vídeo do canal. Mais uma decolagem aí nessa tarde de hoje. Fechando aí para você na telinha. Hoje é uma tarde chuvosa, pessoal. Então, até aquela atenção, né? Mas embora seja uma tarde chuvosa, né? Tá chovendo aí, garoando apenas, mas fracos ventos. Até que as nuvens estão leves até. Problema maior quando a gente vê aquelas tempestades, né? Vindo de encontro, aqueles raios e tudo mais, mas hoje tá tranquilo com relação a isso. Então, pessoal, vamos para mais uma decolagem. Vamos ver se ele, a gente consegue pegar um momento que ele sai do solo. Olha lá, isso vai dar. Acabou de sair do solo, olha só. Recolhendo o trem de pouso. A gente vai acompanhar um pouquinho, pessoal. Tirar um pouquinho o zoom. A gente vai acompanhar um pouquinho mais, hein? Vamos então, a gente consegue acompanhar. Quando ele começa a misturar com as nuvens, começa a perder o foco. Aí já começa a ficar um pouquinho mais difícil. Mas enquanto isso, a gente está por aí. Olha só. Aquela inclinada, aquela curva inclinada para a esquerda. Olha só, pessoal, que imagens legais aí para você. Pessoal, eu fico por aqui, beleza? Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, sumiu no meio das nuvens.